Então vamos gravar esse pedaço. Nós estamos aqui na rua, que rua que é essa? Aqui é Santa Clara, Capiruíbe, né? É, Santa Clara. Essa aqui que é Santa Clara? É. Santa, é nós estamos Santa Clara, Capiruíbe. É. Santa Clara, né? É. E a Piruíbe, Piruíbe é essa aqui. E essa é a Piruíbe aqui, é. Né? É. Estamos conversando com essa senhora aqui. Mostra de novo a Santa Clara. Santa Clara é essa que desce e a Piruíbe é essa daqui. São travessas. E a Piruíbe é essa daqui, certo? Essa é Piruíbe, Santa Clara. A continuação na rua Piruíbe, nota-se que é um verdadeiro lixo. Olha como que é aqui, ó. Se não pode asfaltar nesse momento, o que é o que a prefeitura tinha que fazer? Passar a moto niveladora nesse local. E aqui também, o asfalto termina aqui, desse lado também podia passar a moto niveladora. E aqui do lado nós temos... Centro comunitário. Centro comunitário que está totalmente abandonado. Veja a altura do mato que está aqui no centro comunitário. Centro comunitário totalmente abandonado. Mato alto, rua que mais parece depósito de lixo, falta de manutenção. Aqui está a verdadeira cara do governo Macchione. Terreno com mato alto e assim por diante. Como ele não gosta de pobre, né? E a iluminação pública aqui, como que é? Péssima, tudo só tem luz para falar que tem, poste só tem para falar que tem, porque aqui é tudo apagado, é um breu aqui, é até perigoso uma criança aqui. Essa luz que está aqui, ela, essa daqui, não está acendendo? Não, nem a de baixo, nem a aqui atrás. Nem a de baixo, nem a que... Tá clara também. Não está funcionando, né? Aqui nós temos duas luzes. Aqui temos uma luz e seguindo o fio você acha uma outra luz lá. As duas luzes não estão funcionando. E aqui tá deu acende e apaga só. Aquela ali também está com defeito. Vamos seguir o poste aqui, também está com defeito. Acontece que quando era a companhia que cuidava disso, telefonava, no mesmo dia resolvia o problema. Agora não. Agora demora-se um mês, dois meses, até três meses. É, só que para cobrar imposto alto, que esse ano ele está cobrando. E água aqui está sendo um absurdo, porque a gente não tem lava-jato aqui. Para estar vindo 70, 80 reais de água, a gente não tem lava-jato aqui, está vindo esse preço. Para cobrar ele é muito bom, mas para fazer a manutenção aqui para os pobres ele não é bom. Para mim ele não é prefeito, pra cobrar ele não IPTU, para cobrar água. A água ele é muito funciona, bom. Funciona, né? Agora se a gente também não tem calçada, ele mete multa na gente. É isso mesmo. Eu tô falando das calçadas também. Se você não faz calçadas, eles pegam. Mete a multa na gente. Mas só que lá no centro da cidade tem muita calçada. Quebrada que a gente quebrada. Chega a cair. Ele é. Não faz nada, ele não fala nada com eles. Ele então, vem falar com os pobres. Então quem é que vai mandar aquele papelzinho que a prefeitura tem 30 dias para fazer a calçada? Só que aqui em cima, como é vila de pobre, ele mete a multa na gente por causa de muro, por causa da calçada. Se não pagar água, ele manda aqui correndo aqui cortar. Se também não paga imposto, eles embargam o que é da gente. É lógico. A gente também pagou. A gente é pobre, mas também pagou. Vocês escutaram o que ela falou. Na hora de cobrar as coisas, eles cobram. Água cara, IPTU cara e outras coisas mais e as multas, né? Se você não cumpre... Se não tiver muro na beira da casa também, ele pega e também manda a multa aqui, porque é obrigatório fazer muro. Se a pessoa não pode, ela tem que passar fome para fazer muro. Então, na hora de exigir os deveres do morador, eles exigem e cobram multa. Mas na hora de trazer os benefícios que a prefeitura teria que fazer, eles não fazem. Como passar uma moto niveladora nessa rua, pelo menos, nessa outra rua, e também consertar a iluminação pública. A iluminação pública aqui que está falar a verdade, um pior desastre que você tem. Você telefonou para alguém para falar da luz aqui? A gente já reclamou com a companhia falou que agora o negócio é com a prefeitura, porque quando era a companhia vinha no mesmo dia, até de noite aqui, meia-noite,
eles vinham arrumar. Agora, como é a prefeitura, não vem ninguém, não parece ninguém. Aqui está um verdadeiro abandono. Vocês viram o que ela falou, hein? É aquilo que eu estou falando sempre. Quando era a companhia que cuidava desses assuntos, no mesmo dia eles vinham consertar. Agora que é a prefeitura, se demora um mês, dois meses, três meses, e eles não consertam a rua, a iluminação pública. Demora para trocar uma simples lâmpada. Para trocar uma simples lâmpada, se demora um mês, dois meses, três meses. Ô, Pimpão, aqui também tem outro problema. Quando passa a máquina aqui, é de 4 a 5 meses, porque eles não passam a máquina aqui. É quando estão atravessando com a máquina lá, um senhor daqui, dessa chácara aqui, pede que eles venham passar aqui. Porque senão não quando passa a prefeitura. Quando eles estão trabalhando em outro lugar... É em outro lugar que eles vêm aqui para dar uma passada aqui e outra passada aqui. Porque é difícil vir a turma da prefeitura aqui. Então aqui, estamos aqui eu e o Marquinhos Ferreira, vereador Marquinhos Ferreira. O vereador Marquinhos Ferreira recebeu as denúncias, telefonou para mim imediatamente. Telefonou para mim imediatamente para nós virmos aqui fazer a reportagem. Que está aqui, eu e o vereador Marquinhos Ferreira, aqui ó, vereador Marquinhos Ferreira está aqui do lado, né? Então nós dois vereadores, vereador Pimpão e vereador Marquinhos Ferreira, estamos fiscalizando o bairro do Jardim Alpino. E eu e o vereador Marquinhos Ferreira estamos indo sempre nos bairros, né? Estamos sempre indo nos bairros, as pessoas telefonam e nós estamos indo no bairro. Então eu sou o Pimpão, o nosso vereador, e aqui tem... Quem é? Um jogador de futebol. Você tem que falar seu nome. Marquinhos. Sou Marquinhos Ferreira. Então até a próxima. Vai.